rapaziada, sou eu de novo. Dessa vez vou fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Chevette mais 30 mil. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Rapaziada, Bocão de FM, vamos começar mais um videozinho pro canal. Bora, né? Entrega da BMW vermelha hoje aqui na loja de FM. Mostra, rapaziada, pra vocês aí, ó. Já chega chegando, é vídeo pesado. Olha os guri, bigodinho. Olha o tchaca nós aí. Arrumamos até um via rádio ali pra ajeitar aqui os carros todos aqui, ó. Motoca dos meninos aí, ó. Os meninos é problema. Olha os guri aí, ó. Chama! Oi! Esse aqui ficou com medo de trazer o carro dele pra passar nas polícias. Anjinho, igual a minha lá. Deus. Isso aí, galera, vou filmando vocês aí, entrega aí. Tamo junto, ó. Ó, oh, Chiquinho. Aí, galera, ó, chegou o carro. Aí ali, os Chuck Norris, onde que as parou? E aí, Chiquinho? Chiquinho vai buscar os carros. O homem cagou no carro tudo.
Tá entregue mais um. O cara trouxe o dinheiro do cara. Ô galera, primeiramente vou dar parabéns pro cara aqui, né? Um aplauso pra ele aí. Porque todo mundo tem que aprender a aplaudir a vitória dos outros, que uma hora pode chegar a sua, né? Então tá aí. Ele acreditou no dia, eu ainda falei assim, galera, ainda tá restando alguns númerozinhos. E pode ser o número premiado do dia. Ele foi lá e jogou. Ele já tinha jogado no início, que ele falou pra mim, no meio, e depois jogou no dia 24,70. Tá aí os 24,70, ó, o que que virou. E é isso aí, parece que ele é um cara merecedor, fico feliz. E é isso aí, uma coisa que é muito gratificante pra mim é entregar um prêmio aqui na nossa cidade, né? E muitas das vezes a gente entrega longe, e quando começa a ir prêmio pra cidade da gente, o pessoal fala, ah, que é isso, descer, mamelada, não sei o que, não é. Quem ganha é quem participa, então tá aí, ele ganhou e participou, parabéns aí. E todo mundo... Eu sei que eu já ganhei ação de amigo meu com R$1.000 e ele ganhou um prêmio aí, nem sei se você tem carro, tem carro? Tem carro, mas isso aqui eu sei que vai fazer a diferença. Então tá aí, ó. Essa aí é sua e a próxima pode ser do pessoal aí. Tamo junto. É os guri. E qual que é a próxima, amigo? Ó, qual que é a próxima? Amanhã vai entrar aqueles brinquedos ali e o próximo mês aquilo ali tudo engatado, ó. Então eu falei demais, agora é sua vez. Ô, cara, é só falar uma coisa pra vocês. Eu tava lá no sábado, ainda brinquei com meu primo. Falei, ô, vou comprar a rifa aqui que nós vai estar lá no Aragão. E o Bocão vai ligar pra nós e falar assim: ô, pode vir cá buscar a BM que você ganhou. Eu nem saída eu não tinha, eu tava calçando a botina, o Nu me ligando. Eu falei, não, vou atender agora, deixa eu calçar a botina primeiro. Me ligou três vezes. A gente era da quarta, eu tinha acabado de calçar a botina, ó, peguei o telefone que eu fiz assim, Henrique Bocão. Aí eu atendi o telefone travou a tela. Eu não dava conta de travar a tela, esqueci a senha. Ah, só vou falar pra vocês, velho. Só vou falar uma coisa. Pode acreditar, viu? Dizer que não dormiu a semana, não, senhor? Não, essa noite. Parece que eu tô igual nós. Somente essa noite eu não dormi, não. Acordava toda hora, olhava no. Assim, ver se o trem já tinha amanhecido, o trem não amanhecia. Esse foi o dia mais longo da vida dele. Você tá doido? 6 horas da manhã. Só tem que agradecer mesmo. E é isso mesmo. Aí, então. E agradecer a cada um que veio aí, né, pra prestigiar isso aí. Que uma hora pode chegar um momento de cada pessoa aí. Não, não comigo, às vezes com o Levi, que também faz ação, ou com alguma pessoa de fora, que a gente vai pra prestigiar aí o momento que vocês já estão vivendo aí de felicidade. É isso aí. Valeu todo mundo aí que apareceu. Oh, coisa bonita de ver, a família dele veio, os amigos. Claro, claro. É pra ver se for tocar, pra ver se é de verdade. Ó. Demorou um pouquinho, galera, que foram pra buscar o carro, os pontos tinham cagado no carro, depois não lavar o carro, isso é sorte. É, eles falam que é sorte, mano. Não, carro, assim é o sorte. Cara é tão pé quente, nem a botina não come no pé dele. Pô, quatro ligação na live e o cara não... Gastou quatro vezes pra ligar. Então tá aí, então, ó. Vamos festejar aí, é isso aí, galera, é isso aí, tamo junto. Parabéns. Olha, inclusive o Choquinho que trabalha comigo esses dias ganhou uma. Não, só eu aqui, ó. Eu tô aqui, ó. Ganhou também, ó. O Chevette. Ganhou o Chevette, ganhou a Paraty. Ele levou o foguete pra ele. Ah, mas ele me ligou, foi de madrugada falando que ia chegar aqui, ó. Choquinho veio cá, ganhou uma Paraty, tá até ali na oficina, não deu pra trazer que tava mexendo com as coisas, vai melhorar ela, que é turma. Oh, pode jogar aqui, eu falo pra você. Uma hora chega. A mesma sensação que você tá sentindo aí, ó. Eu senti, ela aqui também sentiu que ganhou. É bom, viu? Não, amanhã que ele vai acordar. Amanhã vai acordar na cadeira, vai dar uma lavadinha, né? Eu mesmo, amanhã assim, hoje eu lavando o carro. Só quem ganha sabe. E é isso aí. Vai lá, ó. Pisa um pé no freio. Isso, vai lá dar um borrachão. Desbarrar o orçamento no ato, pode ficar tranquilo. Tem que congelar com ele. Vai lá dar um borrachão pra ele aí, Bocão. Vai lá, Bocão. Não é sua mais não, Bocão. Vai lá. Nem sentar mais nela, né? Pode sentar, já levantou. Você pisa no freio, vai. Só um pouquinho. Só vai lá, pisa no freio e acelera um pouquinho. Botar a rodinha mais reta. Vai lá, Luiz. Tá vendo, não é mais cima. Vai embora. Vai andar mais cima. Beleza, olha só. Entendeu? Ó, e essa aí é KTM original.
Olha o Chevetinho, meu pai, não põe. Olha lá, olha a viatura ali da vez. A saída, cara. Auditoria. Abre essa aí. 22. É esse aqui, ó. Tô falando, velho. E eu quero o 21 aí, se chama. É 22. Esse aí que tá fechado aí, Tessão. Não, não. 22. Eu achei que já tinha ido. 22, tá aí. Não, é. Oh, ali deu, ali veste até bem. Aqui, 31 caído. Olha lá, mais um, hein? Mais um aí, nós escuta mais quatro.
19 aí agora, quer ver? É não, 147? Vou colocar a bússola 2x pra passar rapidão. Olha o meia sola. 86. Ah não! Ah não! O anão tá aqui, 86. Ó. O anão tá aqui, ó. Saideira agora, deixa eu tirar um aí agora, daí. Aí eu já peguei. Não. Já pegou? Tá lá. Urra, 155. Não, vai outro. Deixa eu tirar um aí agora. Aí, eles não. Ó, vocês vão perder de bobeira. 112. Tá aí, ó. Falei que você ia tirar o quê? Bota mais três músicas lá, Buscão. Peraí, deixa eu pegar o tanque, tá o Caio. Conta pra ele o que aconteceu na hora. Perdeu! Rodou, The Blade! Ou dá na hora ou não dá, meu filho. Não tem jeito, não.